Antigos. Terapia para os tempos atuais, por Giovanni Reale. Tradução Silvana Cobutileite, Edições Loyola, Canal Leconde. Caros ouvintes, por favor, adquiram um livro caso possam, devam e queiram. Já doaram centavos aqui para o canal? Eles serão muito bem-vindos, muito bem aproveitados na compra de livros, no cuidado com a minha voz, etc. Se você pensa que este trabalho seja digno o suficiente, por favor, venha a doar, seja via Pix, apoie a Silvaquinha. Também é possível doar livros como fez o Felipe, este nosso querido, que nos presenteou este livro maravilhoso através da lista da Amazon. Compre um livro pra, para nós, você também. Faça parte deste canal, deste trabalho. Muito obrigada aos poucos e bons que contribuem. Hoje estamos no capítulo 9, a... Ah? E por favor, curtam, compartilhem, comentem, inscrevam-se no canal, tudo isso faz diferença. O engajamento faz com que esse conhecimento chegue mais longe e possibilite a ampliação do meu trabalho. Muito obrigada pela presença. Então, estamos no capítulo 9: Perda do sentido do fim Sabedoria antiga e harmonia do cosmos. O mundo não é absolutamente um organismo, mas o caos Nietzsche. Fragmentos póstumos. Deus e a natureza não fazem nada em vão. Aristóteles, sobre o céu. A negação do fim das coisas. O fundamento do valor do mundo em geral e das coisas em particular consiste no conceito de fim e numa visão finalista do real. É evidente, portanto, que o edifício teórico do nihilismo se sustenta ou desmorona em função de se negar ou se admitir a existência do fim como causa ontológica das coisas. É compreensível, então, que Nietzsche tenha posto na negação do fim das coisas o principal artigo de fé do nihilista? Vamos ler alguns fragmentos. Abre aspas. A pergunta do nihilismo: com que finalidade? provendo o velho hábito de ver o fim como lugar dado o requerido a partir do exterior de uma espécie de autoridade sobre-humana mesmo depois de ter desaprendido a acreditar nesta última continua-se a buscar segundo o velho hábito outra autoridade capaz de falar uma linguagem absoluta e de impor fins e tarefas vem pois em primeiro plano a autoridade da consciência Quanto mais se emancipa da teologia, tanto mais a moral se torna imperativa em substituição a autoridade pessoal ou a autoridade da razão ou o instinto social o rebanho ou a história com um espírito imanente que tem seu fim em si e ao qual nos podemos abandonar desejaríamos lograr a necessidade de ter uma vontade. De querer um objetivo. O risco de dar a nós mesmos um fim. Desejaríamos aliviar a responsabilidade. Aceitaríamos o fatalismo. Enfim, a felicidade e, com uma certa hipocrisia, a felicidade da maioria. Fecha aspas. E ainda abre aspas. O mundo não é absolutamente um organismo, mas o caos. Fecha aspas. E, enfim abre aspas. O devir não tem um estado final, não desemboca num ser. O valor do devir é igual a qualquer momento, a soma de seu valor continua igual a si mesma. Em outras palavras, ele não tem nenhum valor, porque falta algo com que medi-lo e em referência ao qual a palavra valor tenha sentido. Fecha aspas. Rejeição da ordem finalista por parte dos cientistas. Naquele mesmo fragmento, Nietzsche afirma que a explicação do devir deve prescindir de qualquer intenção final. Do contrário, o devir perde seu valor. Aqui Deus morre, porque não pode se mostrar desprovido de utilidade. E, portanto, a separação radical do homem de Deus se revela estritamente ligada à separação radical do cosmos de Deus. Com todas as consequências nihilistas que Nietzsche sabe extrair daí. Certos cientistas modernos fazem o mesmo, e com certeza não são poucos, mas, ao contrário de Nietzsche, nem sempre se dão conta disso. Evoco mais uma vez Conrad Lawrence. Em poucas palavras, o homem entende a considerar o universo de um ponto de vista finalista, projetando nele o juízo que confere a sua própria ação. Que só tem sentido quando tem um objetivo, enquanto carece de significado quando não tem objetivo nenhum. Mais que isso, tende a dar um significado finalista ao universo, por ser dominado por um grande temor. Se, un... Se no universo prevalecesse a ausência de significado, até o destino do homem ficaria abalado, deixaria também ele de ter finalidade e estaria assim destinado à derrota. Eis os pontos destacados por Lorenz, abre aspas. Esse temor gera uma espécie de coação mental que leva a ver em tudo o que acontece um significado oculto. O homem, afirma Nikolai Hartmann, não quer de forma alguma olhar de frente à realidade em toda a sua dureza, pois esta é absolutamente indiferente ao próprio homem. Mas então, pensou o homem, não valeria a pena viver? O mesmo filósofo diz em outro trecho, infinitamente distante de intuir, ainda que apenas de forma confusa, que dar um sentido às coisas poderia ser um privilégio do próprio homem, ele hoje não se dá conta de que, em sua ignorância, está se privando por si mesmo de tal privilégio. Fecha aspas. Por outro lado, afirma Lorenz, o homem teme que, se não houvesse um fim e uma meta nas coisas, até a liberdade e o livre-arbítrio deixariam de ter sentido. A resposta fornecida por Lawrence tenta inverter exatamente essa posição. Uma ordem finalista do universo não levaria à conclusões, e sim a conclusões opostas. Um universo que procedesse, segundo uma meta prefixada de forma finalista, tiraria as bases da liberdade do homem. Abre aspas. O comportamento humano é reduzido ao de um trem sobre trilhos que chega forçosamente à sua meta. Semelhante concepção implica a absoluta negação do homem como ser responsável. Fecha aspas. E para concluir, enfatiza abre aspas. Não é fácil compreender que, se o curso do, o, do mundo fosse predestinado e corresse sobre trilhos pré-estabelecidos, nele não haveria lugar para a liberdade do homem. Fecha aspas. Então, que fundamento tem aqueles valores e aquela beleza que ele, com tanta insistência, proclama haver no cosmos e nas coisas? Lorenz acredita profundamente na evolução, caindo no mais impressionante erro metafísico em que incorrem não poucos cientistas. Eles se esquecem do significado e do alcance de um princípio ontológico básico. NEMODAT não Os saltos de qualidade que se notam entre os diferentes planos do real não se explicam quantitativamente e nem mecanicamente. Trata-se do costumeiro erro de estender a lógica da parte à lógica do todo metafísico. Se se admitisse essa tese de Lawrence, quase todas as propostas que ele faz para remediar os males do homem de hoje cairiam por terra. O absurdo de Camus se imporia sem reservas. As posições dos novos estudos sobre a cosmologia, especialmente a de Weinberg. Num célebre livro de divulgação, o físico Steven Weinberg procurou traçar a gênese do universo com base no modelo do Big Bang. Segundo o qual a expansão do universo teria partido de uma espécie de singularidade inicial, podemos representá-la intuitivamente como uma gigantesca explosão que produziu a matéria, o espaço e o tempo, que se verificou simultaneamente em todas as partes e em decorrência da qual as várias partículas de matéria começaram a se afastar umas das outras. Diz Weinberg, abre aspas. O universo estaria num estado de violenta explosão em que as grandes ilhas estelares, chamadas galáxias, estão se afastando umas das outras à velocidade próxima à da luz. Retrocedendo esta explosão no tempo, poderíamos, podemos chegar à conclusão de que, num passado remoto, as galáxias devem ter estado muito mais próximas do que estão hoje. Tão próximas, na verdade, que nem as galáxias, nem as estrelas e tampouco os átomos e os núcleos atômicos. Poderiam ter uma existência separada. É esta a era que designamos como início do universo. Fecha aspas. Se o universo é infinito, então a expansão poderá prosseguir indefinidamente. Se é finito, em certo ponto a expansão cessará e terá lugar uma contração cada vez mais veloz que depois de bilhões de anos. Voltará à singularidade originária. Mas também é possível que a contração do universo se detenha por uma espécie de retrocesso e que a expansão seja retomada. Aliás, o universo atual poderia até ser a fase subsequente à última contração e o último retrocesso. Esses são os cenários traçados pelo pensamento cosmológico. Mas Weinberg julga legítimo extrair daí as seguintes conclusões: abre aspas. Seja qual for a solução dada a esses problemas, independente do modelo cosmológico que determine por se mostrar exato, a solução encontrada não poderá trazer-nos nenhum conforto. Nos seres humanos há uma exigência quase irresistível de acreditar que temos alguma relação especial com o universo, que a vida humana não é apenas o resultado mais ou menos curioso de uma série de eventos acidentais que remonta aos três primeiros minutos. Que nossa existência já estivesse de algum modo predeterminada desde o princípio. Enquanto escrevo estas linhas, encontro-me num avião que voa a nove mil metros de altura no céu do estado de Wyoming, partindo de São Francisco em direção a Boston. Lá embaixo, a terra me parece doce e confortante. Aqui e ali estão suspensas nuvens macias que o sol poente tinge de rosa. O campo é atravessado por estradas retilíneas que ligam uma cidade a outra. É muito difícil perceber que tudo isso é apenas uma parte de um universo extremamente hostil. Ainda mais difícil é perceber que o universo atual desenvolveu-se a partir de condições indizivelmente estranhas e que sobre seu futuro independe uma extinção caracterizada por um frio infinito ou um calor intolerável. Quanto mais o universo nos parece compreensível, tanto mais nos parece sem objetivo. Mas, se não há nenhum consolo nos resultados de nossa pesquisa, há pelo menos alguma consolação na própria pesquisa. Os homens e as mulheres não se contentam em consolar-se com mitos de deuses e de gigantes, ou de limitar seu pensamento às ocupações da vida cotidiana constroem também telescópios satélites e aceleradores de partículas e sentam-se à escrivaninha por horas intermináveis na tentativa de decifrar o sentido dos dados que coletam o esforço de compreender o universo é uma das pouquíssimas coisas que elevam a vida humana acima de uma farsa conferindo-lhe um pouco de dignidade de uma tragédia fecha aspas Acredito que qualquer pessoa que leia passagens como esta última não deixa, não possa deixar de ter a impressão de uma absolutização das categorias científicas que comporta uma utilização destas no sentido nihilista para uma perspectiva global. Deveríamos ter aprendido de Kant, pelo menos, qual o perigo metafísico no sentido de uma metafísica dogmática de, de má qualidade. Se esconde na extrapolação de categorias das ciências particulares, que deveriam valer apenas para a parte, e em sua apresentação como estruturas do todo. Dotado de escrúpulos filosóficos bem menores que os do autor da Crítica da Razão Pura, o físico Weinberg, no mais recente O Sonho da Unidade do Universo, não hesita em apresentar para a ciência a possibilidade de chegar às verdades irrefutáveis de uma teoria final sobre o todo. Eis o que ele diz, abre aspas. Falar de teoria final enfurece alguns filósofos e cientistas. Corre-se o risco de ser acusado de coisas muito feias, como o reducionismo ou imperialismo da física. Em parte, esta é uma reação às muitas tolices que poderiam ser entendidas com a expressão teoria final. Por exemplo, que a descoberta de uma teoria final em física assinalaria o fim da ciência. Mas é óbvio que uma teoria final não seria o fim da ciência, nem da pesquisa científica pura, e tampouco da pesquisa física pura. Seja qual for a teoria final que descobrirmos, haverá fenômenos maravilhosos, perturbações ao pensamento que precise, precisarão ainda de uma explicação. Ninguém garante que a descoberta de uma teoria final nos ajude a compreender melhor esses fenômenos, embora possa ser útil para alguns. Fecha aspas. Depois de toda essa retórica, devemos perguntar ainda o que realmente Weinberg pensa quando fala de teoria final. Sua resposta não dá margem a muitas dúvidas. Abre aspas. Uma teoria final só será final num sentido, por afim a um certo tipo de ciência, a antiga pesquisa daqueles princípios que não podem ser explicados mediante princípios mais profundos. Fecha aspas. Crítica das Posições Dogmáticas de Weinberg. Um conceito de Edgar Morin sobre a excessiva segurança de muitos expoentes da comunidade científica. Aplica-se perfeitamente também a Weinberg. Abre aspas. A ciência se desenvolve. Há 50 anos, Whitehead já notara que a ciência muda ainda mais que a teologia. No entanto, no interior da instituição científica reina a mais anticientífica das ilusões, a de considerar como absolutos e eternos, aqueles caracteres da ciência que são os mais dependentes... da organização técnico-burocrática da sociedade. Fecha aspas. No entanto, no interior da instituição científica... reina a mais anticientífica das ilusões... a de considerar como absolutos e eternos... aqueles caracteres da ciência... Que são os mais dependentes da organização técnico-burocrática da sociedade. Para começar, a própria teoria do Big Bang, para cuja celebridade entre o grande público contribuiu o primeiro livro de divulgação do próprio Weinberg, foi alvo nestes últimos tempos de uma cerrada crítica, de modo que de muitas partes se fala de uma crise do paradigma que, há alguns anos, parecia dominante em cosmologia. Não há apenas manifestos como o de Weinberg. Eric Lerner, por exemplo, publicou um livro intitulado O Big Bang Jamais Existiu, que é um manifesto de sinal exatamente contrário e inverte a mensagem de Weinberg. Convém ler pelo menos uma página desse livro. Abre aspas. Em 1889, Samuel Pierpoint Langley um famoso astrônomo da American Association for the, for the Advancement of Science, e pouco depois um dos pioneiros da aviação, descreveu a comunidade científica como uma matilha de cães de caça, em que aqueles que latem mais forte induzem muitos a segui-los quase sempre pelo caminho errado. Uma matilha que não poucas vezes dirigiu-se toda para o caminho errado. A única verificação possível para uma verdade científica é sua concordância com o mundo que nós observamos. Ela prediz coisas que podem ser vistas? Ou nossas observações da natureza mostram coisas que a teoria considera impossíveis? Por mais apreciada que uma teoria científica possa ser, ela deve ser rejeitada se a observação a contradiz. Para que seja útil, uma ciência deve fornecer uma descrição cada vez mais verdadeira e aprofundada da natureza, não uma prescrição daquilo que a natureza deve ser. Nos últimos quatro anos, observações cruciais contradisseram secamente as argumentações e predições do Big Bang. Uma vez que se presume que o Big Bang tenha ocorrido apenas há cerca de 20 bilhões de anos, nada no cosmos pode ter uma idade mais antiga. Contudo, em 1986, os astrônomos descobriram que as galáxias formam enormes aglomerados com um bilhão de anos luz de largura. Ora, a formação de adensamentos de matéria tão colossais deve ter requerido 100 bilhões de anos. Do mesmo modo que a primitiva teoria geológica, que tentava comprimir a história da Terra em poucos milênios bíblicos, ruiu quando deparou as eternidades necessárias. Para a formação de uma cadeia de montanhas, o conceito de um Big Bang foi destruído pela existência desses vastos e antigos superaglomerados de galáxias. Estes enormes monstros de matéria, cuja realidade foi confirmada no decorrer da década de 1990, refutam também uma premissa fundamental do Big Bang: que o Universo em suas origens fosse perfeitamente uniforme e homogêneo. Os teóricos admitem que não conseguem entender como se pode passar do universo perfeito do Big Bang ao imperfeito e não homogêneo universo atual. Fecha aspas. Não cabe ao filósofo imiscuir-se numa controvérsia entre especialistas que será resolvida, se o for, no plano da física. Mas o filósofo tem o direito e o dever de criticar qualquer absolutização da conjectura científica. Não nos esqueçamos ainda, antes de Kant, de Aristóteles. A teoria científica cabe à parte, ao passo que a filosofia primeira ocupa-se do todo. A teoria científica cabe à parte, ao passo que a filosofia primeira ocupa-se do todo acaso e caos na ciência. O leitor deverá ter entendido que meu objetivo polêmico é aqui unicamente a má metafísica de Weinberg e não a sua física. Suas contínuas extrapolações levaram-no a afirmar numa entrevista recente, abre aspas, Hoje amplamente aceita a ideia de que o Big Bang não começou em determinado instante, o instante da criação. Mas que este foi precedido por outro tempo, por um longo período a certo ponto do qual o presente Big Bang, nosso pequeno bang, ocorreu como uma flutuação de campo, em suma, como um acidente. Muitos desses acidentes acontecem em muitas partes do universo. Um universo que deve ser bem mais vasto do que aquele que conseguimos perceber e no qual Big Bangs ocorrem continuamente. Fecha aspas. Gostaria de deixar claro o caminho que Weinberg trilhou. A tese de que nosso cosmos tenha nascido por uma causa acidental, o Big Bang, e que não seja um efeito predeterminado, mas casual, destrói a figura clássica do cosmos e deixa amplo espaço para o caos. A tentação de transformar até o mais ordenado dos mundos num caos certamente não é moderna. A traços dela nos mitos, lendas, tradições religiosas e até em teorias científicas primordiais. Mas é a ciência do século XX que foi sistematicamente apresentada como uma ciência do caos, em que Deus jogaria dados com o mundo. Como se sabe, muitos afirmam que o indeterminismo teria passado a ser dominante na física com o princípio da incerteza de Heisenberg na teoria quântica. Mas, ainda antes daquela importante revolução científica, o caos se insinuara sutilmente, por assim dizer, já no elegante edifício da mecânica clássica, no último decênio do século XIX. Vamos relembrar um pouco de história da ciência. Dificilmente instituições pioneiras teriam dado origem a uma prática científica e de engenharia, sem falar de uma verdadeira moda das teorias do caos, se não existissem computadores ultrapotentes e ultra-rápidos que permitiram evidenciar os efeitos assinalados em sua época por grandes cientistas como Poincaré e Duhem. Como explica Nina Hall num bom livro de alta divulgação organizado por ela, abre aspas, a teoria do caos nasce da síntese entre a criatividade matemática e a disponibilidade de poderosas calculadoras. Ela apresenta um universo determinista, que segue as leis fundamentais da física, mas com uma predisposição à desordem, à complexidade, à imprevisibilidade. Explica como muitos sistemas em contínua evolução dependem muito sensivelmente de sua condição inicial, posição, velocidade, etc. À medida que o sistema se desenvolve no tempo, variações, ainda que pequenas, se amplificam rapidamente por causa da retroação, feedback. Em decorrência disso, Sistemas em condições iniciais muito semelhantes podem divergir rapidamente com o passar do tempo. Este comportamento limita muito a imprevisibilidade do futuro estado do sistema, uma vez que a previsão depende da acuidade com que conseguimos medir suas condições iniciais. De fato, se tentamos representar tal sistema no computador, fornecendo-lhe equações e dados, até uma simples variação no arredondamento de uma cifra decimal. Pode modificar radicalmente a evolução do próprio sistema. O computador evidenciou o comportamento enganoso dos sistemas caóticos, traçando trajetórias calculadas em milhões de passos. Este procedimento demonstrou a natureza abstrata e geométrica da teoria do caos, expressa em forma gráfica computadorizada. Na estrutura, encontramos um desenho repetitivo, em que esplêndidas subestruturas caracterizam a natureza do caos e revelam o momento. Em que a previsibilidade deixa de existir. Fecha aspas. Hall ainda diz abre aspas. A computer theory estudou novos caminhos para simular a complexidade e a desordem, exprimindo a informação em formas algorítmicas, revelando, desse modo, e, com desagrado, limites fundamentais à capacidade de conhecer do homem. Como o caos implica uma sensível dependência das condições iniciais, o conhecimento completo de um sistema caótico requer o conhecimento da posição e da velocidade de cada partícula no universo. Mesmo se isso fosse possível, a mensuração de alguma forma realizada perturbaria o sistema, como se até o macrocosmos tivesse seu princípio de indeterminação em consequência da natureza da dinâmica caótica que substitui a probabilidade quântica. O caos também é capaz de dar ao universo uma dimensão temporal. Ele parece ser também a causa da ordem que reina na natureza. Os organismos de retroação não apenas introduzem flexibilidade nos sistemas vivos, mantendo delicados equilíbrios dinâmicos, mas facilitam a tendência da natureza à auto-organização. Até nosso coração, que pulsa, deve sua regularidade à retroação. Fecha aspas. Na mesma página, Hall acrescenta que não devem ser esquecidas as, abre aspas, respostas estéticas, fruto de teoria do caos. Os jovens, em especial, empregam com frequência cada vez maior uma gráfica complexa, sempre em oscilação entre a ordem e o caos. Fecha aspas. Algumas observações de caráter metafísico sobre a ideia de caos. Em grande medida, caos e matemática apareceriam, porém, em antítese estrutural. A matemática não é apresentada como a expressão mais elevada da racionalidade científica, portanto, instrumento por excelência da lei e da ordem? A ciência não tem o objetivo de destacar o esquema unitário subjacente à aparente variedade de fenômenos? E, enfim, a ordem não é uma condição da própria elegibilidade do grande livro matemático da natureza? No caso que nos interessa aqui, parece que, para os estudiosos entusiastas da nova teoria do caos, a racionalidade do projeto envolve estruturalmente não apenas o homem que indaga, mas também, e necessariamente, a natureza indagada. As palavras de David Ruelle. Um dos protagonistas da pesquisa sobre o chamado caos determinista parecem confirmar tudo isto abre aspas vivemos ao que parece num mundo cheio de objetos tridimensionais limitados por superfícies de duas dimensões. é portanto normal que nosso cérebro perceba bem esses objetos é uma atitude útil à sobrevivência e favorecida pela seleção natural mas a seleção natural não explica a nossa capacidade de compreender a química das estrelas ou as propriedades sutis dos números primos. A seleção natural explica por que o homem adquiriu funções intelectuais superiores, mas não por que nosso universo físico ou o mundo abstrato das matemáticas são também eles acessíveis à nossa inteligência. Nós nos convencemos de que o acaso deve estar largamente presente no universo físico. Convencemo-nos de que muitas asserções matemáticas devem ser indemonstráveis. E contudo, estranhamente compreendemos muitas coisas, tanto sobre o universo físico como sobre as matemáticas. Fecha aspas. E ainda, abre aspas. Em suma, o modo como fazemos matemática é humano, demasiado humano. Mas a maioria dos matemáticos não tem nenhuma dúvida sobre a existência de uma realidade matemática além da nossa mesquinha existência. Nós descobrimos a realidade matemática e não a criamos. Não sabemos porque o mundo das realidades matemáticas nos é, nos é acessível e nos admiramos que o seja. Não é menos surpreendente a compre compreensibilidade do universo físico em termos de estruturas matemáticas. O físico Eugene Wigner expressou seu espanto num artigo em 1960 de título eloquente: The Unreasonable Effectiveness of Mathematics. In the Natural Sciences. Nós percebemos como o universo é grande e que lugar insignificante ocupamos nele. E o inacreditável é que podemos sondar as profundezas desse universo e compreendê-lo. Fechar aspas. Esse é um conceito que Bertrand Russell já expressara numa frase provocante e irônica. Abre aspas. A aritmética deve ser descoberta exatamente no mesmo sentido em que Colombo descobriu os índios do Oeste. E nós não criamos os números mais do que ele tenha criado os índios. Fecha aspas. Para a filosofia moderna e contemporânea, a matemática forneceu assim o protótipo do conhecimento objetivo, capaz de gerar modelos eficazes para a compreensão intelectual, mas também para o controle tecnológico dos processos que ocorrem no mundo real. Contudo, foram precisamente e justamente os antigos, de Pitágoras a Platão, os primeiros a lançar as bases ontológicas da matemática. Conta-se que Platão fizera escrever na porta da entrada de sua academia: Não entre quem não for geômetra. Algumas reflexões de Morin sobre ordem e desordem. Matemática humana demasiado humana. Novamente a sombra de Nietzsche. Mais uma vez tive a ocasião de citar Terra Pátria de Edgar Morin e Anne Brigitte Kern, que conclui anunciando uma espécie de evangelho de perdição. Um final coerente com aquela tendência geral ao niilismo que encontramos nas manifestações mais diversas da moral cotidiana à arte, e a qual nem mesmo o pensamento científico parece estar imune. Ainda uma vez procurei servir-me de teses com as quais polemizo como pontos de apoio para uma perspectiva de construção e não desconstrução, de esperança e não de desesperança. Naquele livro é traçada uma espécie de carteira de identidade terrestre. Por milênios, o homem imaginou uma terra soberana, situada no centro do universo, em torno da qual giravam os planetas, o Sol e toda a abóboda celeste. Com Copérnico, Kepler e Galileu, era a Terra que girava ao redor do Sol, corpo fixo do sistema. A era de Newton assistiu ao triunfo da concepção do espaço infinito, em que o nosso sistema solar deveria ser um dos tantos mundos que o poder infinito de Deus quisera criar. Nenhum dos protagonistas da revolução astronômica jamais duvidou da perfeição do Criador, e Newton chegou a identificar o espaço absoluto com o corpo de Deus. Foi só no início do século XIX que Laplace, abre aspas, expulsou o Deus Criador de um universo autossuficiente que se tornara uma máquina perfeita para a eternidade. Fechar aspas. No século XX, as conjecturas sobre a pluralidade dos mundos tomaram forma científica. Em 1923 foram descobertas outras galáxias, que logo se revelaram numerosíssimas, em relação às quais a nossa ficava marginalizada. Em 1929 surgiu a ideia da expansão do universo. As galáxias se afastam umas das outras numa deriva universal que alcança velocidades impressionantes, e esse afastamento faz desmoronar a ordem eterna do universo. Fecha aspas. Em 1965. Foi captada uma radiação isotrópica proveniente de todos os horizontes do universo, que pode ser entendida como uma espécie de rumor cósmico de fundo, interpretável como um resíduo fóssil da deflagração originária, e adquiriu consistência uma ideia de cosmos como uma espécie de expansão dispersiva gerada por uma explosão ou catástrofe originária, o Big Bang, como vimos ao falar do primeiro livro de Weinberg. Nas variações do progressivo resfriamento e da densidade da matéria estão as premissas das formações das metagaláxias que deram origem às galáxias. Morin esclarece, abre aspas: Nos anos 60, em que um devir cósmico prodigioso toma forma, assiste-se ao, ao surgimento, no universo atual, de coisas estranhas até então inimagináveis. Quasares em 1963, pulsares em 68, e depois os buracos negros. E os cálculos dos astrofísicos levam a supor que só conhecemos 10% da matéria. 90% é ainda invisível para nossos instrumentos de observação. Estamos, portanto, num mundo que é feito só, em mínima parte, de estrelas e de planetas, e que comporta muitas realidades invisíveis. Fecha aspas. Realidades invisíveis. É uma admissão significativa justamente numa época em que o niilismo na ciência pode tomar a forma de redução do cosmos à pura física, eliminando totalmente o Criador. Será que os buracos negros, os 90% de coisas não perceptíveis por nossos instrumentos de observação, as muitas entidades invisíveis por si sós, não acabam com as pretensões de limitar a explicação do cosmos à dimensão do físico? e de eliminar totalmente o criador? Será que os fisicalistas radicais não correm o risco de ser as novas máscaras refinadas e sofisticadas em que se reproduz o erro de Atlas, que deveria ter sustentado o universo? Vamos lembrar as palavras de Platão. Abre aspas. É infedo. Mas quanto à força que faz com que a Terra ar e o céu tenham agora a melhor posição possível? Ninguém procura essa força nem acredita que ela tenha uma potência divina. Acreditam, ao contrário, haver descoberto um atlas mais forte, mais imortal e mais capaz de sustentar o universo, recusando-se a aceitar que o bom e o conveniente é efetivamente aquilo que une e mantém unido. Fecha aspas. Vamos comparar a passagem platônica com esta tocante página de Morin. Abre aspas. Eis-nos neste fim de milênio, num universo que traz em seu princípio o desconhecido, o insondável e o inconcebível. Um universo nascido de um desastre e que só pôde organizar-se a partir de uma minúscula imperfeição e de uma formidável destruição de antimatéria. Um universo que, a partir de um evento barra acidente, que foge a todas as nossas possibilidades de conhecimento atual, se autocriou, autoproduziu, auto-organizou. Um universo cujo ecossistema, necessário à sua organização, é talvez um nada. Um universo com choques de galáxias, colisões e explosões de astros, em que a estrela, longe de ser uma esfera indicadora no céu, é uma bomba de hidrogênio de efeito retardado. Um motor de chamas. Um universo em que o caos está em ação e que obedece a um dialogismo em que a ordem e a desordem são não apenas inimigos, mas cúmplices para que nasçam suas organizações galácticas, estelares, nucleares, atômicas. Um universo em que, sem dúvida, muitos enigmas serão resolvidos, mas que jamais voltará à sua antiga simplicidade mecânica. Jamais reencontrará seu centro solar, e em que surgirão outros fenômenos ainda mais espantosos do que os que acabamos de descobrir. Eis-nos numa galáxia marginal, a Via Láctea, que surgiu oito bilhões de anos após o nascimento do mundo e que, com suas vizinhas, parece atraída por uma enorme massa invisível chamada Grande Atrator. Eis-nos na órbita de um súdito menor no Império da Via Láctea, surgido 13 bilhões de anos após o nascimento do mundo, 5 bilhões de anos após a formação da Via Láctea. Eis-nos num pequeno planeta nascido há 4 bilhões de anos. Todos sabem disso hoje. Há pouco tempo é verdade. E, embora amplamente difundido em livros, na imprensa e na televisão, o novo cosmos não entrou em nossas mentes, que vivem ainda no centro do mundo, sobre uma terra estática e sob um sol eterno. Isso não suscitou a curiosidade, o espanto ou a reflexão dos filósofos profissionais e até mesmo daqueles que tratam doutamente do mundo. O fato é que hoje nossa filosofia esterilizou o espanto que a produziu. fecha aspas Reproduzia em itálico com um pensamento que se fosse traduzido num plano metafísico, faria com que a desolada imagem traçada por Moore assumisse um significado bem diferente. Vamos ler a página conclusiva do capítulo de seu livro dedicado à carteira de identidade terrestre. Abre aspas. Estamos num universo nem banal, nem normal, nem evidente. A Terra é uma pequena lata de lixo cósmica que se tornou, de um modo improvável, não apenas um astro muito complexo, mas também um jardim, nosso jardim. A vida que produziu, que desfrutamos, não surge de nenhuma necessidade a priori. É talvez única no cosmos é a única no sistema solar. É frágil, rara, e preciosa por ser rara e frágil percebemos que tudo o que existe só pode nascer no caos e na turbulência e deve resistir a enormes forças de destruição. O cosmos se organizou desintegrando-se. O sol brilha à temperatura de sua explosão. A vida se organiza à temperatura de sua destruição. O homem talvez não se tivesse desenvolvido se não tivesse sido obrigado a responder a desafios mortais. Desde o avanço da savana na floresta tropical até a glaciação das regiões temperadas. A aventura da hominização completou-se por meio da falta e do sofrimento. Homo é filho de poros e pênia. Eis-nos, pois, minúsculos humanos, na minúscula película da vida que circunda um minúsculo planeta perdido num gigantesco universo. Que talvez seja também ele, minúsculo, num pluriverso proliferante. Mas, ao mesmo tempo, este planeta é um mundo, a vida é um universo pululante de bilhões e bilhões de indivíduos, e cada ser humano é um cosmos de sonhos, aspirações e desejos. Fecha aspas. Deixo por enquanto a evocação obstinada à desordem e à ordem, de que falarei no próximo capítulo, e a dupla emblemática de Pênia e de Poros, que para Platão são pai e mãe de Eros, de que já falei, para extrair então uma primeira conclusão acerca da recuperação do sentido do cosmos. Certamente não é mais possível sustentar que a Terra esteja no centro do universo. No entanto, aquele pequeno planeta existiu ao surgimento da vida. E da vida inteligente. Cada indivíduo é um pequeno cosmos. Há toda uma linha de pensamento, da qual Morin é apenas o último epígono, que chega a concluir que a Terra não passa de uma espécie de lata de lixo, um conjunto de resíduos quase atirados ao acaso. Mas, diz ainda Morin, este conjunto de refugos tornou-se um jardim. Nosso jardim. Então vamos nos dar ao luxo de ser certamente copernicanos em física, mas ptolomaicos em metafísica. Não em dimensão físico-cosmológica, mas numa dimensão ainda mais elevada, ou seja, em dimensão axiológica, a Terra continua no centro do universo, se se considera que nela existe vida e inteligência. Aquela lixeira cósmica não terá se tornado, daquele modo improvável de que fala Morey, mas eu diria que só podemos nos expressar desse modo se permanecermos numa perspectiva puramente materialista. Então, aquela lixeira cósmica não terá se tornado um vértice ontológico e axiológico? E a própria reflexão cosmológica, mesmo tendo suas raízes no físico, não se abre talvez em dimensões metafísicas? Se se olha nosso globo com os novos olhos que Platão descerrou para o homem. Em sua, em sua segunda navegação, de que falarei no próximo capítulo, ou seja, com a descoberta do mundo inteligível, seria justamente o aprender a olhar as coisas com esses olhos que nos permitiria recuperar de forma adequada o sentido da finalidade do cosmos e de todas as coisas dentro do cosmos. Hermano Olme responde a Weinberg até aqui, o leitor deve ter percebido que não é meu objetivo criticar a teoria do Big Bang ou qualquer outra nova cosmologia, e tampouco aprofundar-me nos debates científicos e epistemológicos acerca dos modelos caóticos. Interessam-me aqui, sobretudo, aquelas figuras representativas da cultura científica que extrapolam de seu campo específico conclusões que levam água ao moinho de sua metafísica do nada pessoal. Weinberg, por exemplo, não apenas contestou aquele compromisso entre homens de ciência e homens de fé que tinha o objetivo de reencontrar um acordo básico para além das diferenças de superfície, ou seja, sobretudo de linguagem, entre cosmologia física e relato do Gênesis, mas criticou duramente aqueles autores que ele chama de pós-modernos, os quais postulariam uma espécie de centralidade de nosso mundo povoado de seres conscientes de si. E capazes de explorar o próprio universo, com base em alguma variante do chamado princípio antrópico. Para Weinberg, de fato, abre aspas. Aquele princípio significa outra coisa, ou seja, que existem diversos universos em expansão, cada um dos quais com condições físicas diferentes. Então é natural que o homem esteja só naquele universo cujas condições permitem a vida. Em outras palavras, o fato de que estejamos nesta Terra não significa que alguém tenha interesse ou preocupações por nós, seres humanos, que exista, enfim, um plano divino em que nos foi reservado um lugar. Fecha aspas. Para Weinberg, insistir na história de Adão e Eva, nos sete dias em que Deus pôs no céu o sol e a lua, é puro não-senso, uma vez que sabemos que provavelmente não existe gênese em sentido próprio, mas apenas flutuações de matéria. De que se originam universos diferentes que desconhecem um ao outro. Um artista, mais precisamente um diretor de cinema, Hermano Olmi, autor de Gênesis, um filme sobre a criação, teve a coragem de replicar ao Prêmio Nobel de Física. Abre aspas. Gosto de me pôr na condição dos protagonistas da narrativa bíblica, ou seja, de homens simples, que sabem pôr-se com clareza perguntas fundamentais e se satisfazem com respostas que todos podem compreender. Fecha aspas. Trata-se talvez de uma renúncia de alguém que não é físico a seguir os passos das mais ousadas hipóteses da cosmologia contemporânea? Ainda uma vez, não se trata de contestar no plano físico esta ou aquela conjectura, mas de realizar um equilíbrio entre sensível e inteligível entre plano físico e plano metafísico. Não basta apenas aproximar o olho do, do telescópio, mas é preciso olhar para a própria interioridade. Não basta aproximar o olho do telescópio, é preciso olhar para a própria interioridade. Provavelmente Weinberg classificaria Hume entre aqueles autores pós-modernos que critica impiedosamente, e no entanto o diretor afirma, abre aspas. Meus conterrâneos dizem que quando um bebê sorri, está sorrindo para os anjos. A ciência diz ao contrário que aquele sorriso precoce é uma contração involuntária dos músculos da face. Pois bem, pessoalmente prefiro pensar que o, sorrijo, o sorriso se dirija mesmo aos anjos. Meus conterrâneos dizem que quando um bebê sorri, está sorrindo para os anjos. A ciência diz ao contrário que aquele sorriso precoce é uma contração involuntária dos músculos da face. Pois bem, pessoalmente, eu prefiro pensar que o sorriso se dirija mesmo aos anjos. Fecha aspas. A metáfora de homem é realmente emblemática. A resposta ao problema do sentido das coisas em particular e do cosmos em geral transcende inteiramente as categorias científicas. Não poucos epistemólogos têm hoje consciência desse aspecto. Veja o que eu disse no primeiro capítulo, que, no entanto... É muitas vezes negligenciado por cientistas empenhados pessoalmente na pesquisa. Contudo, justamente aqueles cientistas que relegam a dimensão do religioso e do metafísico ao limbo do mito e da pura fantasia, em ampla medida, baseiam naqueles âmbitos toda uma série de elementos, em sentido positivo ou em sentido negativo, embora os disfarcem de várias maneiras e, portanto, não mais os reconheçam como tais. Pedrinhas e estrelas. Antes de adentrarmos nas elevadas salas da fábrica dos céus, observemos o que acontece numa pequena estrada de nossas periferias. Abre aspas. Louco. Eu sou ignorante, mas li um ou outro livro. Você não vai acreditar, mas tudo que existe neste mundo serve para alguma coisa. Veja, pegue aquela pedra ali, por exemplo. Geusomina o interrompe e pergunta desconsoladamente. Geusomina. Qual? E esta? Qualquer uma? O louco se abaixa para pegar uma pedrinha e a mostra a Geusomina. Bem, até isto serve para alguma coisa. Até esta pedrinha. Geusomina olhando atentamente para a pedra que o louco tem na mão. E serve para quê? Serve, sei lá. Ah, se soubesse, sabe o que eu seria? Quem? Deus, que sabe tudo. Quando nascemos, quando morremos. Quem pode saber isso? O louco chega mais perto de Gelsomina. Não, eu não sei para que serve esta pedrinha, mas se deve servir para alguma coisa. Porque se isto é inútil. Então tudo é inútil. Ele olha para o céu. Até as estrelas. E joga a pedrinha para o alto e volta a apanhá-la. Pelo menos eu acredito. Senta-se ao lado de Gelsomina e continua enternecido. E você também. Você também serve para alguma coisa com sua cabeça de alcachofra. Fecha aspas. é um é do filme de Fellini, né, A Estrada da Vida. O leitor deve ter reconhecido uma das cenas mais tocantes de A Estrada da Vida, de Federico Fellini. Pagaria de bom grado o ingresso para que em algum cineclube esse filme pudesse ser assistido por certos cientistas que exaltam o caos e por todos os cientistas que o seguem. Não por acaso, Fellini atribui as palavras sobre o sentido das coisas ao personagem chamado louco um artifício realmente shakespeareano, porque afinal a loucura tem um método. A resposta da sabedoria antiga ao problema do sentido das coisas. O último capítulo do excelente livro de David Ruelli, Acaso e Caos, que citamos acima, contém um elogio da matemática. Abre aspas, dura, gratificante e ao mesmo tempo intelectualmente trabalhosa", fecha aspas. Mas ao mesmo tempo fascinante. Sempre naquele capítulo o autor se pergunta por que pesquisadores jovens e brilhantes se aproximam das matemáticas severas, cujo maior escândalo, como vimos, é que nos tornam compreensível o mundo, mas de forma incompreensível. A resposta de Rueli leva-nos a um conhecimento agora velho para nós, do que falei no capítulo 7. Roelle vê na origem da ciência, especialmente de nossa ciência matematizada, que desde a época de Galileu e de Newton vem obtendo sucesso, uma espécie de curiosidade sexual. Não é esse um dos tantos rostos de Eros? Roelle nos convida. A, a mim e a você, amigo leitor, a percorrer de novo o caminho ideal de Platão desde o banquete até o Timeu. Eros era a necessidade de beleza, e só o belo Platônico pode dar sentido àquela fábrica dos céus, como se dizia no tempo de Galileu, que se reduziria a uma máquina do universo. O Timeu, no passado, revelou-se um dos diálogos platônicos mais influentes para o desenvolvimento da própria cosmologia. Trata-se de um texto de enorme complexidade e riqueza, seja nas premissas, seja nas consequências. Vou citar aqui apenas um conceito-chave. Os fundamentos do raciocínio com que Platão ilustra a gênese do cosmos estão contidos na seguinte passagem, a qual voltaremos também no capítulo décimo. Abre aspas. Ora, no que se refere a todo o céu ou ao mundo, ou a qualquer outro nome que lhe for atribuído, é preciso considerar aquilo que desde o princípio deve ser examinado em relação a todas as coisas, ou seja, se sempre existiu, não tendo nenhum princípio ou geração, ou então se foi gerado e teve um início qualquer. Ele foi gerado. De fato, é visível e tangível e tem um corpo. Mas todas as coisas desse tipo são sensíveis, são compreendidas com a opinião mediante a sensação, consequentemente foram geradas. E estão em devir. Dissemos que aquilo que foi gerado necessariamente foi gerado por uma causa, mas é muito difícil encontrar o Criador e o Pai deste universo, e encontrando-o, é impossível falar dele a todos. Precisamos perguntar isto acerca do universo. Qual dos exemplares foi realizado por quem fabricou o universo? Aquele que existe sempre no mesmo idêntico modo ou aquele que foi gerado? Se este mundo é belo e o artífice é bom, é evidente que ele teve em vista o exemplar eterno. Se ao contrário o artífice não é nem belo nem bom, o que ninguém tem sequer a permissão de dizer, teve em vista o exemplar gerado. Mas ninguém duvida que ele tenha em vista o exemplar eterno, pois o universo é a mais bela das coisas que foram geradas e o artífice é a melhor das causas. Fecha aspas. O artífice, portanto, é a inteligência suprema. Ele tem em vista as ideias supremas, os valores supremos, e age sobre a chora, o princípio material informe e caótico, ou cora. E age sobre a cora, imagino que seja, o princípio material informe e caótico. A criação do cosmos é, pois, a operação que traz ordem à desordem, uma operação que só a inteligência pode realizar em função de valores estáveis. O cosmos fundamenta-se, consequentemente, numa estrutura bipolar de uma desordem que se faz ordem, graças a uma inteligência que imprime na realidade física os valores supremos ideais, na medida em que o princípio material, o, o caos, se deixa convencer a acolhê-los. Portanto. Sem uma inteligência e valores inteligíveis, as ideias eternas, o princípio material caótico continuaria o mesmo, um amontoado de forças de descompostas, num eterno movimento desordenado. Lembro, enfim, que o instrumento de mediação de que se vale a inteligência suprema para tirar o cosmos do caos é a matemática em todas as suas formas. Números, proporções matemáticas e figuras geométricas, em especial os sólidos geométricos regulares, são os instrumentos que permitem à inteligência demiúrgica imprimir na matéria sensível o inteligível da melhor forma possível. Por esse motivo, o cosmos pode e deve ser lido numa óptica matemática e geométrica. A inteligência cósmica. Platão chega ao núcleo da questão até em suas implicações psicológicas. Ele explora aquelas mesmas dúvidas que atormentarão o homem enquanto durar sua aventura terrestre. Risco que todo homem deve correr se não quiser encerrar o imenso universo no restrito espaço do próprio eu. Até os, os antigos compreenderam muito bem, esclarece Platão, que há uma inteligência que rege o cosmos, mas suas afirmações não podem ser retomadas simpliciter, porque neste caso permaneceriam meras opiniões de outros que repetiríamos, ancorando-nos em sua autoridade. Precisamos ao contrário correr o risco juntamente com eles e com eles compartilhar as duas, as duras críticas dos adversários. Platão fala além do risco metafísico da própria coisa. Também do risco de ser refutados e escarnecidos pelos especialistas de Plantão, que negam a inteligência cósmica e a ordem que dela depende e sustentam como científica a tese contrária. Juntemos então ao Timeu uma passagem de Filebo, em que Platão expressa esse conceito que não vale apenas para seus contemporâneos, mas para os homens de todos os tempos, porque diz respeito a um problema que investe a própria natureza do homem que desde sempre para sempre deverá fazer a opção de acreditar se existe ou não existe um Deus e será sempre tentado a mascarar sua negação com razões científicas. Abre aspas. Sócrates, devo obedecer-te, protarco, até porque não ordenas nada de difícil. Mas é verdade, como disse Filebo, que te perturbei quando exaltando-as por brincadeira te perguntei de que gênero eram a inteligência e a ciência e protarco fiquei muito perturbado, Sócrates mas é fácil de fato todos os sábios exaltando o verdadeiramente a si mesmos estão de acordo em considerar que a inteligência é para nós rainha do céu e da terra e provavelmente tem razão se quiseres faremos uma investigação mais ampla acerca desse tema. Fala como quiseres, sem te preocupares por nós, em te estenderes demasiadamente, porque não provocarás irritação. Hum, muito bem. Comecemos por perguntar deste modo: De que modo, Protarco? Devemos afirmar que todas as coisas em seu conjunto e aquilo que se denominou o todo são regidos pela força do irracional, do casual e do fortuito? Ou ao contrário, como diziam nossos predecessores, que são governados por uma inteligência e uma admirável sabedoria ordenadora? Não é o mesmo, admirável Sócrates. Pois o que dizes agora não me parece de forma alguma correto. Ao contrário, afirmar que uma inteligência ordena todas as coisas é digno do espetáculo do cosmos, do sol e da lua, dos astros e de toda a revolução celeste. Eu jamais poderia dizer ou pensar de outro modo acerca dessas coisas. Queres, pois, que concordemos com nossos predecessores em dizer que essas coisas são assim e que não apenas nos convençamos de que podemos repetir sem medo as afirmações dos outros, mas que também corramos com eles o risco e compartilhamos com eles a censura quando um homem poderoso afirmar que essas coisas não são dessa forma, mas que não tem ordem. <laughs> E como poderia não querer? Fecha aspas. A passagem não precisa de muitos comentários. Os poderosos ou homens terríveis de plantão são aqueles cientistas, não só daquela época, mas também de hoje aliás, de todos os tempos que, com as armas mais sofisticadas, julgam poder demonstrar que o acaso é a origem de tudo. Aristóteles, retomando o raciocínio de Platão e aplicando-o de modo sistemático, emblematicamente formula na obra Sobre o Céu o seguinte princípio, abre aspas: Deus e a natureza não fazem nada em vão. fecha aspas. É esse conceito que, a meu ver, constitui a exata antítese do artigo fundamental do niilismo nietzschiano. O da teoria do caos, uma vez absolutizada, mas é provavelmente também o conceito mais difícil de recuperar por parte do homem de hoje. O lugar, entre aspas, da inteligência. Antes de enfrentar essa dificuldade, gostaria de destacar um último aspecto da questão, desenvolvido por Platão no Filebo, mas já formulado com perfeição por seu mestre Sócrates. Xenofonte, que pode ser ouvido aqui no canal, nos informa que Sócrates defendia a tese de que os seres vivos e todas as coisas que tendem a um fim não são produzidos pelo acaso, mas sim por uma inteligência. Inteligência, caros ouvintes, com I maiúsculo. E cita um diálogo entre Sócrates e Aristodemos. Abre aspas Acreditas ter um pouco de inteligência? Ah, pergunta e responderei. Acreditas que em outra parte não existe inteligência? Embora saibas que da terra que é tanta tens apenas uma pequena parte em teu corpo, e da água que é tanta tens apenas a parte exígua, e que teu corpo foi composto recebendo apenas uma pequena parte de cada uma das outras grandes coisas? Se a inteligência não existisse mesmo, inteligência com I maiúsculo, como acreditas que só tu, por um feliz acaso, a levaste contigo? E como consideras que essas coisas enormemente grandes e de quantidade infinita se encontrem bem ordenadas por uma estultice? Sim, por Zeus, porque não vejo quem tem o poder sobre elas, como vejo quem produz as coisas aqui embaixo. Mas não vês nem mesmo tua alma que tem poder sobre o corpo. De modo que, com base nisso, podes afirmar que não fazes nada com o pensamento, mas fazes todas as coisas. Casualmente. Fecha aspas. Memoráveis. Muitos homens de hoje, especialmente os terríveis cientistas, acreditam ser os únicos a ter, por um feliz acaso, a inteligência. E por um feliz acaso, justamente ao homem, e só ao homem, da matéria como um epifenômeno, teria derivado a inteligência. Mas uma inteligência que nega a existência de outra inteligência é mesmo inteligência? Uma reflexão inspirada em Seneca. Ruelli encerra seu acaso e caos com uma dúvida. Abre aspas. Não sabemos se a humanidade se encaminha para um futuro mais nobre ou para uma inevitável autodestruição. Fecha aspas. O mesmo dilema de Edgar Morin e Anne-Brigitte Kern em Terra-Pátria. Todos compreenderão então por que penetrei no labirinto do caos determinista. Não para criticar, não me compete, este ou aquele modelo de um processo em sentido lato, físico particularmente sensível às condições iniciais e, portanto, caótico no sentido técnico do termo. Mas sim para tentar esclarecer aqueles percursos intelectuais que fazem os mais cautos pesquisadores sair do plano de seus, modelos, de seus modelos, controláveis, e passar a generalizações nihilistas, incontroláveis, mesmo sendo os mais avisados, como Rueli... bem conscientes de que uma coisa são as características e limites do modelo, outra coisa são os traços do real em si. O timeu de Platão ou sobre céu sobre o céu de Aristóteles não foram propostos aqui como cosmologias alternativas às cosmologias científicas atuais, não, mas como metacosmologias, atentas àquilo que os terríveis especialistas de hoje nos deixam escapar o próprio sentido da matematização do que nos parece apenas puro acaso ou caos, e que, ao contrário, se desvela como ordem de um tipo diferente daquele a que o especialista científico nos habituara. Em suma, é a relatividade dos paradigmas mais que a intrínseca insensatez do mundo que apreendemos por essa via. E para concluir esse tema, talvez o mais delicado dentre todos os que abordei no decorrer do livro, considero oportuno tomar como ponto de partida as palavras de Sêneca. O juízo sobre a grandeza das coisas que se observam Depende não apenas e não tanto da estatura das próprias coisas, mas da estatura do espírito de quem as julga. Ou seja, o nada das coisas depende do nada que está no espírito de quem as avalia. O juízo sobre a grandeza das coisas que se observam depende não apenas e não tanto da estatura das próprias coisas mas sim da estatura do espírito de quem as julga. Ou seja, o nada das coisas depende do nada que está no espírito de quem as avalia. Eis a bela passagem de Sêneca. Abre aspas. As coisas grandes precisam ser julgadas com grandeza de espírito. Do contrário, atribuiríamos às coisas defeitos que são nossos. Assim, uma vara reta, quando está imersa na água, parece curva e quebrada a quem a observa. O que conta não é apenas o que olhas, mas de que modo olhas. E nosso espírito se ofusca ao olhar a verdade. Fecha aspas. Cartas a Lucílio. Vê no cosmos e em todas as coisas um vazio absoluto, só aquele que escavou em seu próprio espírito, um vazio absoluto. Vê no cosmos e em todas as coisas um vazio absoluto, só aquele que escavou em seu próprio espírito, um vazio absoluto.